me apaixonou. Nossa. Vamos lá, gente. Oxi. Ah, que susto. Esse aqui era aquela coisa que me devorou. Meu Deus, perto por mim. Vamos lá, rapaziada. Não, fala não. Nossa, filho do bug. Nossa, filho do bug. Bora, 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 bora. Vamos lá. Meu Deus. Bem, rapaziada. Ali. Meu Deus, misericórdia. Ai, miserável. Essa coisa quer me matar. Ai, miserável. Se esconde. Esse miserável aqui quer me matar, cara. Acho que eu contei isso. Misericórdia. Achei. Cadê ele? Até aqui. Vamos lá. Oxi. Ai. Vamos lá. Aqui tá todo mundo. Cadê vocês?
Misericórdia, eu não tô com medo desse carinho todo. Ai, que. Outra vez? Então cadê vocês? Cadê a menina? Cadê? Vamos, gente. Vai algum de vocês pra frente, então. Vamos lá. Misericórdia. Gente, eu tô sozinho. Esses miseráveis, cadê? Como é que eu morri? Que aconteceu? O que aconteceu com o rio? Nossa, falando meu nome, né, mostradinha? Vem aqui que eu vou te pegar já já, viu? Toma essa, amigo, pra vender. Quem namora com esse bebê é gatinho. Quem namora com esse bebê é gatinho. O quê? Tá namorando. É a porta 21, cara.
Meu Deus. Porta 21. É, porta 21. Só. Meu Deus, o cara é burro demais. Que peste. Bora, vai. Vão. Vão ir sem mim. Vou ver meu amigo. Que tá fazendo parada aí, isso? Sou cê da manga. Vamos lá. Meu Deus, cara, tu quer subir ou descer, hein? Não essa porta. Vamos, cara, só vou, vai. Se abaixa, seu filho da. Os dois tá namorando com o bebezinho. Eita, poxa, ela morreu, menino. Oxi, tá lá. Bicho miserável, não é pra ficar em pé, corta. Bicho miserável. Como é que essa menina não morreu, cara? Caraca. É, gente, depois eu fico aí, vai. Vem aí, viu? Pra te matar. Ganhando o final do SIC. E nós vamos ver. Tu tá amarrando o papel, é? E vai embora, né? Queria ter essa lanterna também, que eu gosto. Isso, os miseráveis. Você tem uma xícara de frutas botar bom, rapaziada, bora que vai já dar na hora de passar do ciclo aí. Menino miserável, não é pra lá não. Esse miserável. Oxi. Misericórdia.